Bom pessoal, estamos dando início a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês podem ver, a gente está colocando água no tacho aqui para estar esquentando. A gente levantou hoje em torno de 4 horas da manhã para a lida do leite. Já organizamos todo o serviço, agora por volta de 5:30 da manhã. E hoje pessoal, a gente vai estar realizando aí um abate daquela porca landrace. Tem vídeo no canal, dá em torno de uns 360 kg. E vamos mostrar todo o processo aí para vocês. Pessoal, então a gente já realizou o abate dela. Aqui em cima da mesa tem a metade aqui, como vocês podem ver. Ela deu em torno de uns 360 quilos, pessoal. Então agora a gente vai começar a fazer o processo aqui nessa metade. Tá cortando, tirando a banha. Eu vou ali no trator, ó, o trator tá ali, ó. O trator tá ali no lado e eu vou mostrar outra parte dela. Deu em torno de uns 360 quilos, pessoal. Aqui é só meia parte da porca, aquela landrace que a gente tava engordando. Dá uma olhada aqui, pessoal, na banha que tem aqui, ó. Vai dar muita banha. A gente vai estar fazendo a banha, vai estar fazendo o toresmo e eu vou estar mostrando todo o processo para vocês. Bom, pessoal, então a gente deixou aqui na caçambinha a outra metade dela, aqui a outra minha parte. Primeiro a gente vai fazer o processo lá daquela parte lá, depois a gente vai estar fazendo dessa daqui. Como que vocês podem ver, já tá limpo tudo. A gente fez o processo lá de estar fazendo o abate e tá limpando ela. A gente não mostrou, né, pessoal? Como vocês sabem, pelas diretrizes aí do YouTube, a gente não pode estar mostrando sangue. Então a gente vai mostrar agora todo o processo de agora em diante. Já finalizado, já fizemos o abate, já foi limpada. Tá bem bonita, pessoal, bem gorda. Vai render bastante banho aí. Bom, então pessoal, a gente já começou a cortar uma parte, uma metade dela. O Cristiano tá ali ajudando. Ele vai falar um pouquinho mais para vocês sobre as partes aí das carnes. Bom pessoal, então aqui é a costela dela, a parte da costela. A gente tá fazendo a primeira metade, igual mostrando para vocês. Olha o tamanho do quarto dela aqui, pessoal. Esse daqui é um dos quartos. Aqui tem um espinhaço. Dá uma olhada, pessoal, o tamanho do espinhaço. Não tá cortando aí, nós já estamos arrumando lá para estar fazendo a banha. Aqui já tem o lado de baixo que tá ficando só a parte que vai ser da banha para estar cortando. E aqui o pai tá separando as carnes aí por parte. Aqui vai ser só a banha, né, pessoal? Essa parte aqui, ó, tem o couro aqui embaixo. A gente vai estar cortando ali para fazer o processo. Ali já estão cortando a banha lá, estão picando e separando. Bom, então ali, ó, pessoal, a gente já está picando a banha. O Cristiano está ali ajudando, eu estava ajudando também. Agora eu vim mostrar um pouquinho mais para vocês. Ali, ó, o sogro e a sogra estão tirando o couro. Pelo que a gente vê ali, vai dar bastante banha, mas de tarde a gente vai mostrando para vocês todo o processo de fazer a banha. A porca, né, pessoal, era uma porca landrace, igual vocês acompanham o canal, tinha vídeo ali. A gente mediu aquele dia que a gente fez o vídeo, calculamos que deu uns 360 kg, ela dava viva. A gente vai fazendo aquele tacho que vocês viram ali no começo do vídeo. Mas acho que a gente vai estar aqui fazendo a banha duas vezes, né, pessoal? Porque a gente começou aqui, ó, temos na metade ainda da primeira parte, igual eu mostrei para vocês. E olha já o quanto que deu de banho aqui. Tem tudo isso ainda para a gente estar picando. E tem a outra parte que ficou lá em cima da caçambinha no trator. Vamos ver se ficar muito, né, pessoal, para estar cozinhando bem a banha, para a gente estar fazendo a banha toresmo. De repente a gente vai ter que fazer em duas partes, que só numa tachada não vai dar. É, ela era uma porca bem grande, então a gente já esperava, né, Cristiano, que ela fosse dar bastante banha, mas eu acho que ela deu mais ainda do que a gente imaginava.
Ela já estava, né, pessoal, com 1 ano e pouco de idade, então, mesmo que era um landrace, né, pessoal, que o landrace ele não dá muito banha, mas como ela já estava num porte maior e tinha uma idade já um pouco mais avançada, né, que geralmente o pessoal faz o abate aí com 6 a 7 meses, a gente deixou ela um pouquinho mais, ela já passou de 1 ano de idade, então ela rendeu, estava bem gorda e vai dar banho aí, vai dar bastante banho, né, pessoal. Se você deixar um tempo assim, há mais de 1 ano, quem gosta de fazer banha no sítio aí, o pessoal fala que o porco branco não dá banho, aí ó pessoal, era uma landrace, e olha a quantia de banho que ela vai dar aí. E sem contar, né pessoal, que a banha ela é mais saudável, porque é uma coisa mais natural para tu estar fazendo comida. O gosto na comida também é outro, né? Fica muito bom uma comida feita com uma banha. E a carne, né, pessoal? Olha como que vocês podem ver a carne dela aqui, ó. O quarto dela aqui é o quarto dela, pessoal. Olha o tamanho do quarto dela. E além dela tá dando um pouco de banho, ainda vocês podem ver que tem bastante carne, né, pessoal? O landrace, por isso que a gente gosta do landrace e cria aqui no sítio. Dá uma olhada só como que é o quarto dela, ó. Pura carne aqui, a gente já tirou a banha ali, né? Limpamos. E mesmo assim, tem bastante carne. Aqui a outra parte. O espinhaço também, ó pessoal, olha só o tamanho do espinhaço. A gente vai estar congelando o espinhaço, né pessoal? Vamos colocar no freezer ele aí. Vamos deixar congelar. E depois com a serinha, ou num outro dia, né? Quando que ele tá congelado, a gente vai estar serando em partes, né pessoal, para estar fazendo aí com uma mandioca. Vai bem um espinhaço com mandioca, né? É isso aí. Então agora eu vou lhe ajudar mais um pouquinho, depois a gente vai mostrar para vocês a banha no tacho, fazendo ela e quando ela ficar pronta para ver quanto que rendeu. Agora de manhã, igual a gente falou lá no começo do vídeo, levantamos cedo, era lá para as 4 horas da manhã, já estava na cozinha tomando café. A gente finalizou lá o serviço em torno de 5 e pouco, 6 horas da manhã. E daí a gente podia estar bem mais adiantado aqui, né pessoal? Mas a gente foi lá para tirar ela lá da baia dela e a gente não conseguiu tirar. Demorou um bom tempo para a gente estar conseguindo tirar. Ela não estava mais passando na portinha lá, pessoal. E daí a gente demorou um bom tempo para tirar ela fora, depois a gente conseguiu estar tirando ela fora. E daí perdemos ali 1 hora. Mas mesmo assim a gente agora já começou a cortar aqui, é por volta de 8h30 da manhã. A gente vai tentar acabar pela parte da manhã de estar fazendo a banha, cortando ela, né? Deixando ela pronta, para ali na parte da tarde a gente começar a fazer os torresmos lá, fazer a banha, cozinhar ela. A gente até ia gravar para vocês, pessoal, nós tirando ela lá da baia dela, só que nós não conseguimos, porque daí a gente teve que ajeitar, né, Cristiano, para tirar ela, já que desmontar lá um lado da baia, aí por isso a gente não gravou para mostrar para vocês. Ela tava bem grande, não passava mais nem na porta lá da baia, a gente teve que desmanchar praticamente uma parede inteira lá para estar tirando ela fora. A banha é a parte que acho que é um pouquinho mais demorada para tu tá picando ela e tá fazendo, mas também é uma das partes melhores que tem. Quantas latas de banha vai dar aí, Tereza? Umas 3 latas de banha dá? Hoje a gente tem a nossa comadre aqui que ela veio ajudar, como ela tem mais experiência, né pessoal? Ela veio dar uma mão para nós. E ela entende mais, né? Ela disse que vai dar umas 4 latas de banho. E a gente acredita que vai, porque tem banho aí ainda. Vamos apopar, né, pessoal, por causa que comprar o óleo aí no mercado não tá barato, tá bem caro. A soja tá quase 200 reais o saco, então
Vocês imaginam o óleo de azeite e óleo de soja. Que valor que vai ir da plantinha. É, né, pessoal? E pelo que a gente está acompanhando as reportagens também, a gente está vendo que as lavouras de soja, tem muita gente que não vai colher, tem gente que vai colher só 60 ou 30 sacos por hectare, menos da metade do esperado. Então, né, pessoal, vai ser uma perca bem grande. A gente acredita que todos os derivados de soja vai vir um preço bem elevado. Por isso que é bom a gente ter uma banha e se prevenir, pelo menos, para fazer a comida, né, pessoal? Para ter a banha ali em casa, por isso a vantagem que a gente sempre fala, né, que você está criando os animais em casa, para você estar fazendo o seu próprio alimento, as suas carnes, e a banha também. Por isso que é sempre importante você estar criando um animal em casa, quem mora na roça, pelo menos. Uma que é cara, né, pessoal, tá comprando no mercado, outro que a gente criando aqui em casa, né, a gente sabe o que tá, vai consumir, a gente trata aí do jeito da gente, né, uma carne mais com milho mesmo, né, soro e milho, então a carne é boa, né, pessoal. No mercado tu vai comprar às vezes, né, pessoal, você não sabe como o animal foi tratado, foi alimentação. Tem muita gente que acaba dando hormônio para os animais crescerem mais rápido, né? E assim não, assim você sabe que você tratou ele ali com soro, com milho, e ficou uma carne boa, uma carne firme, né? Depois o Cristiano vai assar um pedacinho de carne, vamos fazer um churrasquinho e vamos mostrar para vocês lá também assando um pedacinho. Vamos ter que fazer um churrasco, né, pessoal, já que a gente tá com bastante carne aí, já vamos começar a usar ela hoje. Vamos fazer o teste de qualidade para ver se ela tá boa mesmo. Ela tá muito gorda. Bom, então, ó, pessoal, a primeira parte da porca a gente já acabou, como vocês podem ver aí. A gente vai fazer a banha em duas vezes, porque senão vai dar muita banha. E aí vai, pode derramar no tacho. A outra parte eu vou mostrar pra vocês aqui. O Cristiano já tá ali limpando pra nós tirar a banha. Pra começar a fazer a banha dessa outra parte. Vocês podem ver aqui, ó, tem uma boa camada de banha. Por isso que a gente achou melhor fazer em duas vezes. Então, olha, pessoal, vou mostrar um pouquinho para vocês. Eles estão desossando o quarto da porca aí, ó. É grande o quarto da bicha aí, ó, pessoal. Dá quantos quilos será esse quarto? Parece um quarto de boi. Pesado, é. E tem banho ainda aí, ó, pessoal. Temos bastante serviço pela frente. Como vocês podem ver, ela tem bastante carne, por mais que ela tenha banha, né, pessoal? E é a questão que a gente sempre fala do trato, de estar fazendo uma ração de boa qualidade, tá dando um soro. É muito importante você estar dando soro para os animais. Isso aí tá aí, ó, o resultado de um bom trabalho, de um bom serviço, uma boa criação dos animais, né?
Vamos tirar a costela dela agora aqui, pessoal. Vamos tirar a costela e a paleta. Estão tirando agora, para a gente poder depois dar continuidade da banha. Depois o Cristiano vai ajudar aqui. Pois enquanto a gente acaba de cortar a banha, ele vai lá fazer o nosso churrasco. É sempre bom os homens, né, para estar fazendo essa parte aí. Então, até desossar ele está ajudando. Depois ele vai para a churrasqueira daí. Olha o tamanho aí, pessoal, da costela dela. E aqui embaixo é tudo banha, pessoal. Ela já estava bem grande, como a gente falou, né, pessoal? Ela não estava quase conseguindo ficar mais lá no chiqueiro, na baia dela. E a questão do calor também, né, pessoal? Como ela era grande e estava bem gorda, a gente tinha medo dos calores acontecer alguma coisa com ela. Costelinha. Isso daqui é tudo banha, né, pessoal? Agora a gente tá tirando o couro dela aqui, tá separando e deixando só a banha. Bom, pessoal, então eu e a Elaine demos um intervalo lá embaixo. O meu pai, minha mãe e a minha comadre ficaram lá acabando de fazer outra metade da porta, de cortar a banha lá. A carne a gente vai estar cortando pela parte da tarde e vamos estar fazendo a banha também, ali cozinhando ela, fazendo a banha e o turismo de tarde. Agora a gente veio aqui, né, pessoal, para estar fazendo o nosso almoço. Vou mostrar aqui para vocês. A gente colocou uma carninha e um lombinho. Colocamos um lombinho, colocamos uma costelinha. Uma costelinha para nós, né, pessoal, almoçar de meio-dia aí. Costelinha caprichada, bem temperada. Aqui tem um corinho, ó, pessoal. Adivinha para quem quer esse couro aqui, ó, um corinho. Eu nem vou falar para vocês. O corinho que a Elaine gosta de comer, tá aqui no lado também. Vai dizer, pessoal, que o corinho não lembra a infância de vocês. Quem aí mais gosta de comer corinho assado, deixa aí nos comentários. Vai dizer que não é uma delícia um corinho assado? Eu já prefiro estar comendo isso daqui, né, pessoal? Eu já troco o corinho por uma costelinha dessas aqui. A minha mãe tá fazendo uma mandioca lá pra gente estar comendo com uma costelinha. Tem um lombinho ali também, né, pessoal? E como a gente tá, hoje a gente tá na correria aí, tá bastante apurado, a gente deixou pra tá comendo com espinhaço outro dia ali, com a mandioca, o espinhaço, né, pessoal? Daí a gente vai tá cortando e vai tá fazendo com a mandioquinha aí nos próximos dias. Bom, então, pessoal, agora a gente deu uma pausa lá, vamos tomar um mate, porque a gente levantou bem cedo, madrugamos hoje, como o Cristiano falou, né, pessoal? Não tivemos nem tempo de tomar o mate ainda, eu só deixei ele pronto. E agora a gente vai tomar o mate, vamos cuidar a carne. Como o Cristiano falou, né, pessoal? Na minha infância, quando a gente fazia, carneava ou abatia um porco, nós tínhamos o costume, a minha avó, de pegar uma caçarola, uma panela e tá fazendo o espinhaço, né? Aquela parte do meio, assim, do porco frito com mandioca. Mas hoje a gente optou em estar fazendo uma carne assada, o corinho, que eu tenho adoração pelo corinho assado. Antigamente, né, pessoal, muita gente, na minha família, pelo menos o meu avô ali, a gente tinha costume de fazer no fogo, no tacho mesmo, estar largando o corinho na brasa também e comer. São coisas, né, pessoal, que a geração de hoje, ou até mesmo os nossos filhos, talvez não saibam como que é isso, né, como que seria. Qual seria o gosto de um corinho de porco desse jeito? Hoje em dia, se você fizer isso, as crianças dificilmente vão comer, né? E a gente, né, pessoal, hoje então, quem mora aí no interior, a grande maioria sabe, né? Quem mora na cidade também, que já deve ter morado no interior, foi para a cidade, eu tenho os pais no interior, foi criado uma parte da fase aí da vida no interior, sabe como que é o dia da carnança, né, pessoal?
Então a gente levantou bem cedinho hoje, a gente tirou o dia hoje para estar fazendo isso daqui, para estar fazendo uma carne para a gente ter almoçado meio-dia. Vamos fazer uma banha para a gente ter, né, pessoal, que uma banha está mais saudável, é mais saudável. Hoje os médicos até indicam mais a gente tá consumindo banha de porco do que o azeite, né, pessoal? Então a gente vai fazer uma banha aí para o consumo da família, para a gente ter guardado. Vamos estar cortando a carne, guardando. Vamos fazer um torresminho para a gente estar comendo também, né, pessoal? Para a gente guardar um pouco. A gente aqui tem o costume, né, pessoal? Igual no interior aí, a grande maioria tem. A gente faz um torresmo, dá um pouquinho para um vizinho, um pouquinho para um outro. A gente ainda tem aquele costume de estar trocando um pedacinho de carne. Quando que eles carneiam lá, eles trazem para nós. Hoje nós estamos carneando, nós levemos para eles um pedacinho. É a coisa da roça, né, pessoal? Uma vida boa. Às vezes a gente se queixa, né, que não sobra muito dinheiro, mas comida aqui não falta. São costumes, né, pessoal, dos mais antigos, como a gente falou, mas a gente gosta de seguir e a gente pretende, quando tiver filhos, né, Cristiano, a gente passar para eles, que são ensinamentos bons. Lá na minha casa, até a minha mãe veio hoje de manhã mais cedo. Tem costume de estar assando a cabeça do porco também, muita gente gosta dela, da cabeça do porco assada. Então a gente vem ali, limpa a cabeça, faz assado, um corinho no feijão também, tem muita gente que gosta. São coisas mais antigas, né, como a gente falou. A questão da banha também, a gente acredita, né, que os médicos até já estão indicando o pessoal comer mais comida com banha do que com o azeite, porque você sabe, né, pessoal, a banha ali é uma coisa pura. Você fez o trato, você sabe o trato que você deu pro seu porco, né? Então é uma coisa mais saudável, digamos assim, para estar consumindo do que o óleo de soja. Não desfazendo, né, pessoal, do óleo de soja, porque de vez em quando você precisa utilizar ele. Mas ainda o melhor seria você ter a banha de porco para estar fazendo a sua comida. É, a gente, né, pessoal, aqui na roça a gente procura plantar um pouquinho de tudo para a gente ter para o consumo. Criar um porquinho para a gente ter também aqui para o consumo. A gente aqui, pessoal, porco, a gente vende algum, mas primeiro a gente pensa na família, né? Para a gente ter para a gente, para o nosso consumo. Quando que sobra aí, a gente acaba vendendo também. Hoje, né, pessoal, a gente gostaria até de estar mostrando para vocês todo o processo, que a gente sabe que tem bastante gente que gosta e também tem gente que não gosta. A gente queria estar mostrando todo o processo, desde lá do abate, né, pessoal? Abatendo tudo ali, limpando tudo. Mas uma que tem gente que não gosta. Então a gente procurou mostrar as partes assim, vamos dizer assim, que pode ser mostrada. E mostrar um pouquinho mais, né, pessoal? Da tradição que é quem mora na roça. De estar cultivando as tradições, estar cultivando a cultura nossa, né? É, a gente fez um vídeo, tá fazendo um vídeo um pouquinho mais resumido, como o Cristiano falou, né, pessoal? Tem partes que não podem ser mostradas na plataforma, por isso a gente só mostrou mais depois de estar pelando ela, depois de ter feito o abate, né, pessoal, a carne ali já quase meio caminho andado. Porque a gente queria ter mostrado tudo, mas infelizmente, né, pessoal, a gente entende que tem muita gente que não gosta disso, então a gente prefere estar mostrando só agora o churrasco, o nosso almoço. E de tarde nós vamos mostrar também fazendo a banha, o processo da banha. É, né, pessoal, e também a gente demora para estar monetizando o canal, né? Então a gente, quando consegue monetizar, a gente procura seguir os padrões e as diretrizes aí, né? Então aí a gente está numa plataforma, então a gente tem que estar respeitando também. Então a gente está fazendo a coisa certa, mostrando igual a nossa tradição, igual eu falei para vocês. O corinho da Elaine tá aí. Eu já não sou muito chegado no corinho, né, pessoal? Eu já tô assando com os olhos ele, pessoal. E a Elaine já gosta do corinho. Eu prefiro carne, né? Torresmo também. Mas mais carne mesmo. Olha a costelinha aí, pessoal. Costelinha de porco. Outro dia a gente fez uma de gado. Hoje a gente vai virar costelinha de porco. Tá ficando do jeito. E como a gente falou, né, pessoal, a Landrace, ela era uma porca mais para carne, como a gente falou nos vídeos, mas mesmo assim, pessoal, com o bom trato que a gente deu, a gente até mesmo, né, que a gente se apavorou
da quantia de banha que ela tá dando. Como a gente fez a pesagem dela, dos 360 quilos, nós vamos falar para vocês que foi um pouquinho sofrido pra gente conseguir levar ela lá pra mesa, porque realmente ela deu bastante carne, uma carne bonita, uma carne firme, e também deu bastante banha, por mais que ela não seria uma raça pra banha, né? Por isso, pessoal, que eu quis também estar mostrando aí a lida hoje da carniança do porco, para mostrar o que a gente fala nos vídeos, a realidade que é lá quando a gente cria lá no chiqueiro, na pocilga, e depois quando que a gente faz a parte aqui de estar fazendo o abate, né, pessoal? Por isso que eu digo, quem trabalha, pessoal, com porco comum, aí não está tendo resultado, pessoal, arruma porco, uma landrace, pessoal, Pietran landrace. Como vocês viram aí no vídeo, ela tinha um pouquinho mais de um ano, acho que um ano e dois meses por aí. A gente podia estar até fazendo abate ali com 6, 7 meses. Mas a gente optou de deixar um pouquinho mais, uma que a gente também, né, pessoal, tinha carne. Então a gente foi deixando passar, passar, até deixou demais. Mas, pessoal, vocês viram ali, a carne, tem carne boa. Olha aqui, isso daqui é carne, pura carne. E banho, pessoal, dá banho igual. Eu acho assim, pessoal, que às vezes é ilusão estar criando porco comum por causa da banha. Se você criar uma porca igual aquela ali de 360 quilos, em um ano e dois meses, três meses, você vai ter a carne, uma carne de qualidade, e vai ter a banha, pessoal. Eu não vou falar quanto que vai dar de banho, que a gente vai depois estar fazendo e medindo. Mas acredito aí que vai dar para mais de 3 latas de banho, pessoal. Vai ser bastante banha. A gente queria fazer só numa vez, só uma taxada, vamos ter que estar fazendo duas taxadas. Como a nossa comadre, a comadre Cristiano falou, né, pessoal, ela tem um pouquinho mais, ela tem mais experiência que nós, ela falou que vai dar em torno de umas 4 latas de banho assim, que ela vai dar bastante. Então, o que a gente fala, né, pessoal, não é a gente desfazer do porco comum, mas sim, você pode estar criando um porco de raça, você pode ter carne e ter banha também ao mesmo tempo. Bom, pessoal, então a gente acabou de estar cortando a banha lá, já colocamos aqui no tacho, agora a gente vai começar o processo de estar fazendo o torresmo e a banha, né? Deu duas medidas assim, pessoal, a gente achava que ia dar só um tacho, mas vai dar dois tachos igual esse daqui. A gente trouxe a metade para cá, vai estar iniciando, como a gente tem só um tacho aí, a gente vai ter que estar fazendo em duas vezes. Então começamos a fazer agora a metade agora, e quando que a gente acabar aqui, vamos estar fazendo a outra metade. Fizemos o fogo aí, como vocês sabem, né, pessoal, para banha tem que ser um fogo meio baixo para estar fazendo devagar ela com caldo. E vamos estar mostrando aí todo o processo para vocês aí. Já estamos ansiosos para estar comendo um torresminho, né, Elaine? É verdade, pessoal, a gente já começa a banha na esperança de ficar pronto o torresmo. A gente já acabou de almoçar aí, comemos um churrasquinho, né, pessoal? E agora para aperitivar na parte da tarde aí, vai ser o torresmo. Importante, né, pessoal, quando você começa a fazer a banha, você tá mexendo até ela começar a fritar e colocar um pouquinho de água no fundo do tacho ali dentro também. A gente já colocou um pouco de água aí. Fizemos um fogo aí para aproveitar o fogo que a gente já tinha feito do churrasco, mas deixamos mais baixo agora. E agora a gente vai estar mantendo o fogo, né? Não um fogo muito alto. E vamos estar mexendo aqui devagar para não deixar grudar também na parte de baixo do tacho. E vamos estar fazendo o torresminho aí. E isso aqui, ó, pessoal, é meia só da nossa landrace. Então, como vocês podem ver, como a gente falou, ela não é uma raça para banha, né, Cristiano? Mas mesmo assim vai dar dois tachos bem cheios, igual a esse aqui, ó. É, pessoal, aí, tipo, a carne lá, como vocês viram, rendeu bastante, né? Uma carne bem boa. E mesmo assim ela deu banho, ó, pessoal. E a landrace, é porco branco, não é porco comum, não. Se fosse porco comum, né, pessoal? Até a gente entende que o porco comum dá até mais banha do que carne, mas o landrace, porco branco, se você criar ele aí com mais de um ano, ele vai dar banha assim, ó, pessoal. Igual o comum, e a carne é outra carne, ó, pessoal, uma carne de qualidade, ele já tem a genética para estar dando mais carne do que banha, mas mesmo assim ainda deu bastante banho.
Então agora, né, pessoal, a gente vai mostrar para vocês um pouquinho do processo da banha, quando ela começa a fritar. E depois vamos ver o resultado final, se o Cristiano sabe fazer uma banha ou não. Se ele sabe, vai ficar bom o torresmo dele. Agora. Bom, pessoal, escutem só o barulho da banha quando ela começa a fritar. A gente já fica imaginando aquele torresminho gostoso ali, ó. Bom, pessoal, então a gente finalizou a primeira taxada, já está finalizado. Agora a gente vai estar tirando ali, vamos estar fazendo o processo de estar tirando a banha. Depois a gente vai estar imprensando ali na nossa prensa. Olha como que está já, pessoal. Já está pulando, está assim. Ó. Pessoal, vocês não têm noção do cheirinho que está aqui. A coisa mais boa. E a banha tá bem no ponto, tá bem bonita, bem branquinha. Então a gente finalizou aqui, né, pessoal? A primeira taxada, vamos ver quanto que vai render. Depois a gente vai estar fazendo a outra taxada, que deu duas, né? Vai dar duas medidas dessa aqui, pessoal. Vai caber tudo no igual, hein? Bom, pessoal, então a primeira taxada já tá pronta. Vou mostrar um pouquinho aqui, ó, o torresmo para vocês. O Cristiano tá ali tirando, ó. Deu bastante banho ali, como vocês podem ver. E depois que a gente vai fazendo esse processo aqui, a gente vai estar prensando eles. Nós vamos mostrar tudo para vocês. Assim que nós tirar toda a banha ali, a gente vai estar fazendo a segunda taxada. A prensa é essa daqui, né, pessoal? A gente vai deixar escorrer bem aí. Depois a gente vai estar colocando aqui.
Como vocês podem ver aqui, os turismos tá bem passadinho. Vai render bastante banho aí. Já tem quase meio tarde. E temos mais uma taxada ainda para estar fazendo. A gente vai colocar nesse no tarro aqui e na lata também, porque como vai dar bastante, né, pessoal? A gente vai dividir em dois lugares. A gente tá coando aqui, né, pessoal? Vai escorrer a banha. Estamos colocando aqui. Depois a gente vai estar imprensando lá. A gente tá fazendo assim para fazer mais rápido. Nós vamos ter que colocar outra taxada, daí depois até que vai fazendo a outra taxada aí de banho, a gente vai imprensando os turismos lá na prensa. Vai ficar bem prensadinho, vocês vão ver que vai ficar bem bonito o torresmo. Ele já tá bem bonito, ó, o ponto é esse, bem douradinho. Nós deixamos um pouco de carne aí para trás, ó, tem uns torresminhos com bastante carne aí. Vai ficar top. Ficar um torresmo de primeiro. Bom, então, pessoal, rendeu isso aqui de carne, ó. Ela já tá cortada, tudo separadinho, a gente vai deixar esfriar. Depois a gente vai aguardar, ó. Deu bastante carne. Como vocês viram lá, agora a gente já vai colocar a segunda taxada de banha. E no final, nós vamos mostrar pra vocês quanto que rendeu o total da banha. Bom, então, ó, pessoal, não sei se vocês vão conseguir enxergar, mas rendeu até ali, ó. Da primeira taxada deu uns 40 litros de banha. Rendeu isso aqui de torresmo, ó. E agora o Cristiano vai estar prensando o torresmo e eu vou mostrar para vocês. Quando a gente prensa, né, ele fica melhor, ele fica torresmo mais sequinho. Por isso a gente gosta de estar prensando ele. Acredito que muitos também prensem, gostam de prensar o torresmo e usam essas prensas ali, ó. Agora a gente vai estar imprensando aqui, né, pessoal? Vai simar um pouquinho de banho aí. Mas vai ficar bem imprensadinho, vai ficar bom. A gente deixou o torresmo um pouquinho a mais, né, pessoal? Para ele já se passar um pouquinho mais, não ficar muito cru. E agora a gente vai estar imprensando ele. Ele não deve ter muita banha, a gente, pelo que a gente vê, ele ficou bem sequinho, né? Mas a gente gosta de prensar mesmo assim. Sempre fica um pouquinho de banha a mais nele, por isso que é bom estar prensando. Vou mostrar mais de perto aqui para vocês. Olha aí, ó, pessoal. A gente gosta de estar imprensando ele, né, pessoal? Que daí fica bem sequinho. Tira toda a banha dele aí, né? Como vocês podem ver aí, já tá saindo mais um pouco.
Tá ficando bem prensado, vai ficar um torresmo bem gostoso. Vamos deixar escorrer um pouquinho aqui e vamos estar tirando ele e vamos estar mostrando como ficou. Bom, pessoal, então aí, ó, essa é a segunda tachada já. Finalizamos. Os dois tachos deu bem cheinho, como vocês podem ver, ó, esse também deu bem cheio de banho de torresmo. A primeira tachada deu 40 litros de banho. Agora a gente vai estar largando na lata e no tarro. Depois a gente vai mostrar para vocês bem certinho quanto que rendeu de banho e quanto que deu de torresmo. Vocês podem ver, rendeu bastante. A gente já trouxe outra lata aqui no lado, né, pessoal? Vamos estar largando nessa lata aqui. Essa daqui tá nos 40 litros, quase encheu. E dá uma olhadinha aqui no torresmo, o jeito que tá. Tá bem, ficou bem sequinho, bom. Tá no ponto, tá torresmo. No ponto. Essa tachada foi mais rápida que a outra, né, pessoal? Como o tacho tava quente e o fogo tava bom, demorou em torno de meia hora. O outro nós demoramos quase uma hora. Mas olha aí, ó, como que ficou. Pessoal, vou dizer pra vocês que o cheirinho aqui tá uma delícia. A banha ficou bem no ponto, bem bonita. Torresmo também. Da primeira tachada, pessoal, rendeu isso daqui de torresmo, ó. Então, agora com essa daqui, mais essa outra, vai dar em torno de uns 15 quilos aí de torresmo, mais ou menos. E a banha, vamos ver quanto que vai dar, mas acho que se não dá uns 100 litros de banha aí, vai dar perto. Bom, então, pessoal, já encerramos o processo da banha. Como vocês podem ver, o tarro deu quase até ali em cima. E mais essa lata aqui, deu em torno de uns 110 litros de banha. Então, rendeu bastante. Torresmo também, o Cristiano tá acabando de prensar ali, ó, pessoal. Vou mostrar pra vocês, ele tá tirando ali, ó. Deu em torno de quantos quilos de torresmo, Cristiano? Deu em torno de uns 15 quilos de torresmo, pessoal. Olha só, pessoal. Olha que delícia esse torresmo aqui, ó. No ponto, bem sequinho. Agora é só se deliciar. Carne também a gente já tá guardando. E também encerrando aí o nosso dia de lida do abate da nossa porca Landrace. Bom, pessoal, então a gente quis trazer esse vídeo hoje mostrando um pouquinho da nossa rotina aqui da roça. Isso daqui todo mundo que mora na roça faz, né, pessoal? Tá guardando nossa banha, nosso torresmo, a carne. Esse foi o nosso dia, nossa lida aí com o abate da porca. Deixar um abraço a todos os inscritos. Quem tá chegando no canal aí, seja muito bem-vindo. Fiquem todos com Deus. Se você assistiu o vídeo aí pela primeira vez, gostou, se inscreva no canal, ative o sininho da notificação, deixe seu like e até o próximo vídeo.